Bem-vindos a Guarulhos, permaneçam sentados com cinto de segurança nivelados. Agradecemos por voar conosco e por podermos trazê-los em segurança. São 1h45, horário local. A partir do início do desembarque, as bagagens despachadas serão disponibilizadas em até 30 minutos. Se precisar de ajuda, conte conosco. Tenham todos uma boa noite e um ótimo final de semana.